de volta e aqui ao meu lado, Dr. Gless Setúbal. Gless, nós saímos com o objetivo de preencher tua roda da vida. Sim. Vamos comentar um pouquinho sobre o resultado. Uhum. Olha só, nota máxima, você se deu família entre, entre, carreira uhum. e relacionamentos. Nota 10. E nota mínima na parte de com... dinheiro, financeiro e espiritualidade. É. Vamos começar pela nota mínima, que não é tão mínima é. assim, né? Você uhum. se deu nota 8. Oito. Então é uma nota considerável. Mas o que está faltando? Do jeito que está aqui, você percebe que a roda não consegue girar. Né? Uhum. E uma roda para girar ela precisa estar uniforme. O que está que faltando para a gente melhorar aqui o resultado dessa nota na parte financeira, Glass? É, porque eu falei, né? o financeiro a gente nunca está satisfeito, porque às vezes, dependendo da situação. Assim, hoje, hoje, em relação à a, a questão financeira de, de trabalho, porque como, quando você ingressa na carreira pública, você não tem outra fonte é. além dessa que a gente tem enquanto Ministério Público. Sim. Então, assim, sempre. Você não pode dizer que está pleno, mas que eu, eu, na minha concepção, eu preciso melhorar a questão de reservas. Sim. Né? tá me, me organizando melhor. Essa gestão financeira. na gestão financeira. Perfeito. Isso é muito interessante que você falou, porque muitas vezes as pessoas olham para esse lado, quando vão se dar a nota, acham que é questão de quantidade. Uhum. E não é só a quantidade. Isso. É a questão da gestão mesmo. Uhum. Você pode. Se você tem uma inteligência financeira, uma estratégia adequada para lidar com essa questão financeira. Você pode estar repensando a questão da nota. Isso, né? Isso. Você lida bem com essa sua gestão financeira? É, a gente. Porque lá em casa a gente não. não a questão financeira também envolve a da mulher, né? Claro. Porque, né? E o ideal é que os dois trabalhem. É uma composição. Né? É a né? composição. Lá em casa nunca teve, ah, esse dinheiro é só meu, esse dinheiro é só dela. Não, nós fazemos a, a, a composição né? e tanto paga um, paga. a questão dos compromissos para trazer grande. essa harmonia. Já é, é já é de, de, de bom tamanho isso, né? Mas assim. É, eu acho, no atual momento nosso, eu vivo dessa forma. Eu, eu acho que é necessário a gente estar tá buscando uma economia melhor. Né? Evitar às vezes o supérfluo, que está todo mundo né? se readequando, né? readequando, nós estamos passando uma situação financeira né, que todo mundo tem que se adequar Sim. e a gente tem que ter essas reservas para o futuro, mas não só para juntar dinheiro, claro. né? mas para né, as emergências. A gente sabe das dificuldades, infelizmente, a saúde né, pode nos surpreender. E, às vezes, nem só o plano de saúde que a gente tenta né, manter é, junto da família, mas a gente, às vezes, necessita de algumas despesas extras. E eu creio que dessa forma. Graças a Deus, é, a, a minha família tem uma estabilidade, não só o meu núcleo familiar, mas Sim. os parentes, né, os meus irmãos, minha, minha família em si mais próxima, que a gente não necessita estar ajudando é, o tempo todo, né? claro. diferentemente de outras, de outras situações de, de famílias. Né? Sem dúvida. Mas a, a gente tenta de dessa forma. Espiritualidade, eu estou num processo de. Assim, eu sou uma pessoa muito tranquila, né? Mas eu sinto que assim aquela aquela espiritualidade individual né sim. interna quando a gente com olha Deus. também a espiritualidade não estamos apenas buscando o as, do aspecto religioso Isso. tá uhum. mas sim desse encontro consigo mesmo Isso. dessa transmissão que você tem com uhum. os outros o que é que você faz que influencia outras pessoas uhum. é uma espiritualidade como um todo né? é a gente né nós tivemos a oportunidade de fazer já alguns treinamentos né o dl e o h real e a gente e eu consegui dar uma melhorada é bem substancial, né? Porque antigamente eu não tinha nenhum vínculo assim, nem tinha nenhum. Realmente quando você faz esses treinamentos a gente muda um pouquinho a nossa concepção de ser, né? De ser humano. Sem ah, eu sempre tento é, é, mostrar e ser, ser o mais agradável possível com as pessoas, né? Para demonstrar essa positividade, tentando é, é, passar para as pessoas esse lado positivo nosso, né? A gente, eu tenho em mim essa, essa percepção. Quando a pessoa está meio para baixo eu, eu sinto, mas eu tento né, afastar de mim para que eu não absorva, né? Sim, e, é a gente, e a gente trabalhando, a gente trabalha com o público, né? No atendimento direto e a, as pessoas que nos procuram enquanto ministério público são para relatar problemas. problemas. Então a gente tem que ter essa espiritualidade, né? Como você falou, não é só religiosa, né? A gente tem que ter um, um, um norte para poder a gente saber caminhar, mas a gente tem que ter essa, essa espiritualidade para atender as pessoas bem, né? para tentar melhorar a situação. E levando ao lado da espiritualidade, trazendo também para a questão da família, né? Sim. Como é que é um relacionamento com teus filhos? Você se considera um, um paizão? Isso. Como é que é o é, eu, eu me considero um excelente pai, né? Modestamente. Ah. Mas, assim, eu sempre participei de tudo na vida deles e participo sempre. Desde, desde a da, da gravidez, o acompanhamento, né? Todo da gestação, do nascimento, tive o prazer de vê-los nascer. Ah, né? que, que e, e registrei tudo e desde então acompanho direto, né? Sempre troquei fralda, fiz leite, tanto que eu brinco muito com minha esposa. Ela sempre diz: olha, os meninos gostam mais do meu leite do que do dela, né? Papai <laughs> faz meu leite. Então eu sempre acompanho a questão de saúde na escola. Então eu sempre tento estar presente e também na questão do lazer, né? Eles, eu gosto muito de estar presente na família. Eu sou um pai muito presente. Graças a Deus eu me eu me coloco nessa situação. Que bom! Lá dentro do DL você viu, onde nós falamos e trabalhamos bem essa questão da programação e reprogramação uhum. de comportamentos. Sim. Essa fase mais importante na vida de qualquer um de nós é a primeira infância. Infância. É justamente essa fase onde você se programa ou para ter sucesso ou para ter o fracasso uhum. de acordo com os acontecimentos com a, as influências que te, temos ao longo da vida principalmente nessa fase dos pais então é realmente fundamental uhum. essa primeira infância você está próximo dos seus filhos né o que é que você deseja de legado para você deixar para eles nessa fase eu sempre primo pela honestidade pela conduta né é, prova, pela, pela, pelo comportamento é, ético né, que a gente tenta mostrar. Como é que vocês estão lidando com essa influência da, da, da internet? Uhum. Essa influência da tecnologia no dia a dia dos, seus, dos de vocês. É, a gente tenta ter esse controle, porque sabe que existem as dificuldades, mas é, a gente, claro, o meu menino mais velho, ele tem o seu iPad, ele tem o seu, seu telefone, mas a gente está no controle direto, nunca ele fica sozinho utilizando. Geralmente ele vai mais para os jogos, né? Mas a gente tenta estar é, tá nesse controle, nesse acompanhamento, porque a gente sabe que a qualquer momento, para sair do trilho, é mais fácil do que a gente colocá-lo, é, né? Então. É muito fácil. A gente está constantemente observando. E aí a gente observa na escola se está a questão de bullying, observa na escola se está tendo um desenvolvimento. Eu sempre gostei muito de estudar com meus filhos. Sim. né? Porque aí eu tenho como ver as deficiências dele. Não delegar essas responsabilidades a outras pessoas. Né? Que é o que infelizmente está acontecendo muito hoje. É, a delegação de responsabilidade. Joga o filho na escola e espera que e a acha, escola faça é. tudo. Né? E eu sempre gosto, até nas palestras que a gente vai é, tá, promove assim, o quem escolariza é a escola. Mas quem educa são os, são os, os pais, pais, né o núcleo familiar. E eu é. sempre gosto de dizer isso. É verdade. Eu me lembro muito bem que eu fui deixar minha filha na escola e, conversando próximo à escola da minha filha, tem um, um retorno que é mais próximo, uhum. mas é errado. Uhum. E a maioria dos pais é. passam por esse retorno isso. e buscam isso. E um dos pais conversando comigo, perguntando sobre o que eu achava dessa corrupção, eu falei para ele: olha, eu acho mais importante a gente se preocupar com. com o retorno na frente da escola quando estamos com os nossos filhos, sim. porque é esse ensinamento que nós estamos dando para eles que vai refletir nessa corrupção Exatamente. futuramente. Não adianta a gente só reclamar uhum. dessa questão da corrupção se nós não olhamos para esse aspecto também dos Exatamente. nossos filhos. Né? E é a corrupção do dia a dia, né? E a corrupção do que dia não dia deixa dia? de ser uma transgressão a uma norma de conduta, né, Sem social dúvidas, ou sim. legal. Sem então, é, esse aí é o ponto, é o cerne da questão. Você incutir essa, esse senso de responsabilidade e de crítica né, também, para que ele possa levar para a sua vida. Né? E aí o início, como você falou, é a, a infância, né, a primeira infância. E que é vai, a fase que você vai estar tá programando. Vai tá programando. Para ter os comportamentos, Exatamente. um comportamento adequado ou inadequado. Isso. É, eu até escrevi um artigo sobre isso, né, muitas mães chegam para mim e me perguntando onde é que elas erraram. Talvez elas não tenham errado, talvez elas tenham um programado diferente isso. do que elas desejariam do resultado. Né? Uhum. Essa programação é fundamental. <laughs> Léscio, vamos falar um pouquinho da tua atividade enquanto líder na, da categoria que você trabalha. Isso, né? isso. Você hoje foi eleito é, numa associação importante. Né? Uhum. O que, que você acha que te fez ser eleito para assumir essa, esse posto de líder uhum. da tua categoria? É. É, a gente, dentro da instituição, é uma instituição pequena, né? Ministério Público. Sim. Hoje, nós somos 230 associados. É, e a gente, durante a minha carreira, eu sempre tive bons relacionamentos, assim como fora, né? sempre tive bons relacionamentos. E dentro da minha carreira, eu sempre tentei me destacar, sempre tentei desempenhar as funções, nunca recusei indicações, designações, né? Sempre me mostrei bem acessível em prol da instituição. Então, hoje eu sou muito Ministério Público. É a minha segunda família, né? porque muitas vezes a gente, não, por conta do serviço, dos trabalhos, a gente se ausenta da, do nosso lar, mas a gente tem, às vezes, mais contato com as pessoas né, de fora, que são os nossos colegas, do que com, as, com os próprios familiares. Sim. E eu sempre tentei me destacar. Política, às vezes, você surge de, uma, de, uma, de um encontro né, de, um, de, de opiniões, sugestões. Então. É, eu fui apoiado na, no momento da, da escolha da, da decisão né, de se tornar é, o presidente, de concorrer às eleições, foi através de, de pedidos de colegas, de colegas mais velhos, de colegas, colegas que já foram líderes né, do, do atual procurador geral também, que diz: olha, Gleice, você, é um, você é uma pessoa que está é tão bem relacionada, não tem nenhuma, nenhum ato que, lia, que desabone sua conduta, né? você sempre se manteve é, é, com a linha de atuação né, exemplar. Então Aí essas coisas surgem para a gente. Sim. Né? E aí eu coloquei meu nome à disposição, né? sabendo das dificuldades, porque. Você disputou com mais alguém? Com mais um colega, o doutor um Nobelino, colega. né? Sim. Também do um jovem também, né? na, na carreira, que eu me reputo como jovem, porque à vista dos outros colegas já tem mais de 30 anos de instituição, né? Eu estou só com. vou completar 13 anos Sim. agora. Mas a gente, a gente tem essa aparece, surge para a gente essa possibilidade, né? São os X. São os X, né? Então, corri para esse X. Sim. Né? Por coincidência, eu estava é, nas vésperas de fazer o DL, né? E aí fiz o DL e alcancei esse X, né? Fui bem, tive uma votação bem expressiva. É, e hoje estou nessa missão, né? Que eu, é uma missão, a gente está diante de uma classe que, que é bem exigente, né? São pessoas que são treinadas para serem exigentes, né? exigentes né? e a gente tenta, dessa forma é, mais é, liberal e democrática, estar tá sempre tomando posições. Quais são os principais desafios que você acha que vai enfrentar durante esse, essa sua gestão? É, assim, a gente está dentro do nosso projeto, nosso pro, programa de, de desenvolvimento da, da nossa atividade, né? é, em relação à própria defesa da, da instituição, nós temos algumas dificuldades de buscar né, ordem, de ordem financeira para nomeações de colegas, né, para estruturação das promotorias junto ao Procurador-Geral. Agora digo que existe, tem que ter uma certa parceria com, com o chefe da instituição. Né? Não é só porque eu estou na, na presidência de uma associação de classe que a gente vai estar tá, é, é, lutando, mas é, degladiando com, com o chefe. Claro. A gente tem que tentar alguns caminhos de conciliação, de mediações, para a gente obter alguns resultados né? então nós temos alguma dificuldade no âmbito de direitos é, a gente vive num contexto do país nessa esse combate à corrupção que a gente eternamente nós somos bombardeados através de projetos, no Senado, no Congresso, né, para retirarem poderes, para diminuir poderes do Ministério Público, para diminuir essa nossa nossa força de atuação e de investigação. Sim. Então constantemente, né, como você falou, nós estamos é, a associação do Piauí, ela é vinculada à associação nacional Sim. e nós estamos constantemente fazendo viagens a Brasília para estar lá junto ao Congresso é, fiscalizando e vigilante. Para que não ocorra nada de surpresa, né? que nos tirem o poder de investigar e, e conseguir buscar essas condenações, essas pessoas que agem de forma. Está tendo até uma campanha agora, né? Estão pedindo o apoio da, da população? É, tem, tem, porque sempre quando se coloca em aumento salarial, né? vai para aquela questão que a polemiza muito né? em relação aos salários. É, mas aí estão levando para esse lado de combate e de, de diminuição de poderes. Então Sim. a gente. Tem que usar a sociedade, né? que claro. a sociedade é a nossa parceira. Né? Onde o Ministério Público não está presente, tem um cidadão. Sim. E essa pessoa vai reclamar os seus direitos. Né? Então, o Ministério Público é uma ferramenta para se utilizar. E se, e, se bem utilizado, realmente consegue diminuir a, as dificuldades da sociedade que ele atua. Né? Mudar a própria sociedade. O fato já... é que a gente precisa realmente de uma ruptura imediata é. dessa situação que a gente está vindo aí. Exatamente. Né? tempo todo. Não tempo aguentamos todo. mais. <laughs> e que bom que nós temos instituições como a de vocês, que realmente preza por, por essa questão da, da população. Exatamente. Né? Lécio, para encerrar nosso programa, eu quero te dar de presente aqui um livro. Qual eu sou um dos coautores, que é o Manual das Múltiplas Inteligências. Aqui tem um artigo meu falando sobre inteligência emocional, estratégias emocionais para ser bem-sucedido. Seja Sim. uma pessoa bem-sucedida, já busca uhum. essa, mas espero que tá, obrigado. você acolha bem aí o, o nosso artigo. E uhum. dia 30 de agosto eu vou estar em São Paulo, na Bienal, lançando o meu novo livro, chama-se uhum. Meu Guru. Quero convidar vocês a fazer presente lá na Bienal em São Paulo, se tiver a oportunidade. Sim. Você também que está nos assistindo, se puder... E lá nos Prestigiar, em São Paulo, lançamento do nosso livro, na Bienal, dia 30 de agosto, uma terça-feira. Vou ter muita alegria em receber os nossos amigos piauienses lá na Bienal. Tá bom? Quero te agradecer mais uma vez, tá? dizer é. para você que continue esse caminho, que esse Dia dos Pais seja um, um dia de muito amor, de alegria de longo prazo, ao lado dos seus filhos, da sua esposa, de toda a sua família que eu conheço, uhum. e que realmente é uma família que inspira, para quem tem o um contato, tá bom? Tá, eu que agradeço aqui a, mais uma vez o convite e realmente vou continuar trilhando esse meu caminho, sempre visando o bem do próximo, né? vendo as possibilidades que, que, nos deu, que a vida me deu de estar ajudando as pessoas e, é e diminuindo o sofrimento. Que bom, Gracio. Você que está nos assistindo aí, até o próximo programa Lida Piauí.